esse tema aí. E quem de vocês aqui, quem vocês responde para vocês mesmo? Quem fala que a salvação é uma coisa difícil? Quem você responde para você mesmo? É, a salvação é uma coisa que depende somente de cada um de vocês, viu? É, igual a gente fala sempre, né? Eu não posso salvar vocês aí, vocês não podem salvar eu. A salvação é uma coisa individual, né? E na Bíblia fala que Jesus, ele veio para nos salvar de graça. Jesus, ele não cobra um real da gente, ele não cobra um centavo da gente pela salvação. A única coisa que ele vai cobrar que é que a gente siga ele, né? Que a gente venha ser temente a ele. E a salvação a gente vai conquistar, né? Jesus morreu por nós através do sacrifício dele na cruz, né? Aquele tremendo sacrifício que ele fez de morrer por todos nós. Quem aqui, né, igual a gente fala direto aqui, teria coragem de entregar seu próprio filho, né? Entregar seu próprio filho aí para um vagabundo, para uma prostituta, para uma pessoa que você não conhece, né? A gente vê aí que Jesus teve esse amor e Jesus entregou seu filho. E aqui no livro de Romanos capítulo 10, versículo 17. Consequentemente, a fé vem por se ouvir a mensagem, e a mensagem é ouvida mediante a palavra de Cristo. Então a fé, consequentemente a fé vem por ouvir. O que a gente está fazendo aqui hoje? Eu, vocês, todos nós aqui, a gente estamos ouvindo a palavra de Deus, né? A gente estamos ouvindo, a gente está dando atenção à palavra de Deus, né? A gente está colocando a palavra de Deus aqui no nosso coração. E isso aqui é uma coisa muito importante, porque se a gente não tiver fé, se a gente não colocar a nossa fé em ação, se a gente não crer que Jesus vai voltar um dia, né, para nos salvar, para nos buscar, de em vão é você estar aqui na igreja. Eu creio que todos nós que estamos aqui hoje, a gente crê, né, que Jesus, ele vai voltar um dia. Se você crer, fala um amém aí. Amém. Todos nós cremos, né, que Jesus vai voltar. Não tem dia, não tem data, não tem hora, mas pelos acontecimentos aí que está acontecendo nos dias de hoje, né, como que está as coisas, né, as dificuldades do dia a dia, a volta de Jesus está mais próxima do que a gente espera. E uma pergunta que eu faço aí para você: como que está a sua vida? Se Jesus voltasse hoje, como que você estaria? Você estaria preparado para subir com ele ou não? Isso é uma pergunta que você responde para você mesmo. Responde para o seu coração, para o seu consciente, para o seu íntimo. Se Jesus voltasse hoje, você está lá na sua casa lá, ou saindo da igreja, e de repente você vê os irmãos sumindo, qual seria a sua reação de ficar? Muito triste, né? A gente vê, né, porque a gente fala aqui que tem vários irmãos aí que estão aí na igreja aí 20, 30, 40, 50 anos na igreja aí, e na hora do último suspiro, né, na hora da volta de Jesus, na hora que Jesus vier para buscar a igreja, esse irmão ficar, né? Vai ser muito triste. A pessoa vai ficar se perguntando para ela mesma, né? Por que que eu fiquei, pai? Por que que eu não fui? Então, a gente tem que fazer hoje aí, todos nós aqui, fazer um conserto com Deus, né? Examinar a gente por dentro aí, na onde que a gente está errando. A gente sabe aqui que todos nós aqui, a gente é pecador. Ninguém é melhor que ninguém aqui. Ninguém pode apontar o dedo para o outro e falar assim: você pode, você não pode, eu sou melhor que você, fulano. Ninguém pode fazer isso. Todos nós aqui, a gente reconhece que a gente é pecador. Muito importante, a primeira coisa é você reconhecer que você é pecador, porque todos nós aqui somos pecadores. Ninguém aqui é santo, ninguém aqui é puro, pelo contrário. Todo dia a gente peca, né? Tem hora que a gente peca até sem ver, quando ver já foi. Por isso que é importante
toda hora a gente está em consagração com Deus, né? Pedindo perdão para Deus, se consagrando, porque a gente não sabe, de repente, num estralo, num piscar de olho, a igreja subiu e você ficou. Talvez você aí que está com aquela mágoa de alguém, né? Talvez você aí tenha empurrado, brigas, né? Com vizinho, parentes, conhecidos. Não deixa isso aí te afastar de Deus, não. Não deixa isso aí, irmão, te levar para o inferno, não. Chega hoje, chega na sua casa, pega o WhatsApp, pega o telefone, manda para esse vizinho aí um pedido de desculpa, mesmo que você não esteja errado, porque nós, seres humanos, a gente tem em nós que tudo a gente está certo, né? É difícil a pessoa vir e assumir um erro, né? Assumir, não, eu estou errado, eu errei, eu sou o pecador. Mas se você é um filho, uma mulher de Deus, um homem de Deus, chega nessa pessoa e pede perdão, porque já pensou você perder a salvação por causa de uma briguinha inútil, de uma briga boba? E assim, a sua salvação vale muito mais que isso, né? E a palavra de Deus fala que também, né, todos nós temos que entender o que é a salvação. Igual eu falei, todos nós pecamos, todos nós a gente tem que conhecer que somos pecadores, mas Deus, Ele é o nosso Pai. Deus não tem misericórdia de nós. Mas todo pecado, infelizmente, tem uma punição. Você já imaginou, igual todos nós aqui fomos crianças um dia, né? Todos nós aqui que não somos crianças, um dia fomos crianças, né? E todos nós, quando éramos pequenos, quando a gente fazia alguma coisa, o pai vinha, dava um puxão de orelha, dava uns tapinhas. Isso aí era punição. E a palavra de Deus fala, né, que ele te perdoa do pecado. A partir do momento que você foi lá, pediu perdão, Deus vai te perdoar. Mas aquele pecado, infelizmente, ele vai ter uma consequência. Então, é nesse momento que a gente tem que se apegar com Deus. A gente tem que pedir perdão para Deus e passa por essa consequência, né? A gente sabe que é difícil, né? Tem pecados aí que a pessoa já pediu perdão, Deus já perdoou, mas a pessoa está carregando as consequências do pecado, né? A gente sabe que cada um tem a sua consequência aqui, cada um tem o seu pecado, mas Deus te perdoou. E na cruz, Jesus pagou o preço por todos nós. Esses dias agora eu vi aquele filme lá, A Paixão de Cristo. Recomendo para quem não assistiu aquele filme lá. É um filme muito triste, mas é um filme que relata o jeito que foi o sofrimento de Jesus por nós lá, né? Jesus sofreu demais. No momento ele estava sendo crucificado lá, o pessoal foi lá, ele não conseguia abrir o braço, né, para esticar o braço na cruz, e um dos guardas foi lá e quebrou o ombro dele para ele conseguir esticar o braço. Então, assim, é uma cena muito forte, muito triste, porque só quem sabe o que é quebrar o ombro, igual eu sei que é quebrar os dois, sabe a dor que Jesus sentiu naquele momento lá. Então, vamos fazer, né, valer a pena todo o sofrimento que Jesus teve por nós na cruz lá. Ele não sofreu um pouco, não, irmão, sofreu muito. O sofrimento dele foi grande lá por nós. E esse sofrimento foi por mim, para você, para cada um de nós que estamos aqui hoje, louvando, adorando e bendizendo o nome dele. E aqui no livro de João, versículo 3, capítulo 16. Vou abrir aqui, ó, João. Capítulo 3, versículo 16. Porque, ó, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para todo que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. E aqui fala, ouvir a verdade não tem valor algum se você não crê na verdade. Como que você vai acreditar que Jesus é a verdade se você não crê na verdade? Então, Jesus, ele veio para nos salvar,
Mas somente quem crê, crê, todo mundo tem que crer, igual falei, e for batizado, receberá a salvação. Crer em Jesus significa reconhecer que temos pecados e que todos nós aqui precisamos dele para ser salvo. Jesus, ele é o único caminho. A gente vê aí, né, pessoas pregando aí fora, aí, vários caminhos falando que vão levar a Deus, que vão levar a Cristo, mas todos os caminhos estão errados. O único caminho que vai nos levar à salvação é Jesus. Então, que você venha crer em Jesus e colocar ele em primeiro lugar na sua vida, colocar ele como soberano e salvador, que ele vai te dar a bênção. E para sermos salvos, precisamos nos arrepender de todo o nosso pecado. Arrepender de pecado, igual eu falei aqui, essa é a primeira virtude do cristão: saber reconhecer, saber que está errado. Tem hora que é difícil a gente saber reconhecer, saber que estamos no caminho errado. Mas a partir de hoje, irmãos, faça um conserto com Deus e começa a andar nesse caminho reto assim, ó. Não olha nem para a direita e nem para a esquerda, porque Jesus vai te dar a salvação. E todos nós teremos, né, que batizar também, né? Uns talvez não vão conseguir, porque tem muita gente aí que aceita Jesus lá no último minuto, né, no leito de morte. Então esses aí não vão conseguir ser batizado. Mas você que está aqui hoje, você que não é batizado ainda, você está bem, você está bem de saúde, eu recomendo para você batizar, porque isso aí vai fazer uma grande diferença na sua vida também. E a gente vai ler também no livro de Romanos, capítulo 10, versículo 9. Romanos 10, capítulo 9. Ó, se você confessar com a sua boca que Jesus é o Senhor e crer de coração que ele ressuscitou dentre os mortos, será salvo. Amém? Confessar é a forma de oficializar a fé. Quando confessamos Jesus como nosso Salvador, entregamos a nossa vida a ele. Quando você confessa com o coração, você vai lá de joelho, dobra o seu joelho e confessa, você está entregando a sua vida para ele. Sua vida antiga acabou. No momento que você confessou, que você orou, que você pediu de coração, Deus te perdoou. E tudo que você fez até aquele momento vai ficar para trás. E daquele momento em diante, você vai começar uma nova vida aí, andando no caminho do Senhor. Amém? E somente Jesus vai fazer você fugir das armadilhas do diabo. A gente sabe que é difícil, né, passar o dia. A gente sabe que durante o dia a gente tem várias tentações, né? A gente vê, se a gente for olhar o dia a dia nosso hoje como pessoa normal, pessoa de carne, nem força para vir na igreja a gente tem, né? Porque é dificuldade na família, é dificuldade financeira. A gente vê, a gente vai no supermercado hoje com 100 reais, você compra um saquinho, vai no posto de gasolina, gasolina 7 reais quase. Então essas dificuldades aí são todas para tentar nos derrubar, para tentar nos tirar da fé. Porque na própria palavra do Senhor fala, no mundo terei aflições, mas tenho bom ânimo porque eu venci o mundo. Então a gente tem que ter bom ânimo, irmão. A gente tem que tentar fugir dessas tribulações aí do dia. A gente tem que tentar parar de viver como pessoas carnais e começar a olhar como pessoas espirituais. E começar a viver como pessoas espirituais. Porque a gente sabe, quem conhece a palavra, todos nós aqui sabemos que a gente está de passagem aqui. O nosso lugar não é aqui. O nosso lugar é do lado do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Eu creio que eu vou conseguir subir com Jesus, eu vou ser salvo com ele e vou morar com ele. E você? Você crê? Você está buscando a sua salvação? Então continue buscando aí a sua salvação cada dia mais, porque eu tenho certeza
que Deus vai te abençoar e vai te dar a vitória grandemente. Amém? Essa é a palavra de hoje. Espero que os irmãos tenham compreendido aí. A gente vai fazer aqui agora uma oração de agradecimento. E logo em seguida, a gente vai estar fazendo a oração dos dias, amém? E se você quiser se ajoelhar aí, pedir perdão para Deus e falar: Deus, hoje eu vou começar uma vida nova, me perdoa de todos os pecados, tudo que eu fiz até hoje vai ficar para trás, amém? Soberano Deus, soberano Pai, em primeiro lugar, Pai, eu venho te agradecer por essa palavra, Pai. Venho te pedir, Pai, Senhor, vem estar abençoando cada um dos irmãos que está aqui, Pai. O Senhor vem abençoar os irmãos, Pai, que os irmãos venham colocar essa palavra em prática, Pai. E que os irmãos, a partir de hoje, eles venham se arrepender, Pai, e venham começar uma vida nova do Senhor. Abençoe cada um dos irmãos que estão se arrependendo verdadeiramente, Pai. Aqueles irmãos que querem seguir o caminho do Senhor, Pai. Aqueles irmãos que um dia vão querer... Aqueles irmãos, Pai, que um dia vão querer subir do Senhor, Pai, vão querer estar do seu lado, Pai, que eles venham começar essa caminhada a partir de hoje, Pai. Abençoe cada um. Eu venho te pedir também, Pai, que o Senhor venha abençoar cada um dos irmãos que não puderam vir aqui hoje, Pai. Que o Senhor venha estar olhando e orando por eles também, Pai. Abençoe a semana que está se iniciando hoje, que venha ser uma semana de bênção, Pai. Uma semana de mudança e uma semana de prosperidade para cada um de nós, Pai. É isso que eu oro e te agradeço, em nome de Jesus, amém, e graças a Deus. Amém, irmãos?